O meu nome é Duarte. E o meu nome é Henrique. E nós somos o BD Studio. Gostávamos de agradecer a Sinergia por este galardão de desporto e por este ano fantástico que conseguiram desenvolver connosco. Gostávamos também de agradecer aos nossos clientes por terem sido a energia das nossas aulas e esta casa que nos acolheu tão bem. Nós prometemos para o ano continuar a bombar o máximo que conseguirmos, a trazer boa energia para esta zona e esperemos que, se calhar, voltamos. Vamos tentar ganhar outra vez. Obrigado. Obrigado.